O ácido endobutírico. Então nós temos, pessoal, aqui o ácido endobutírico 8.000 ppm, que é esse aqui que vocês estão vendo, tá? Nós temos aqui o laudo dele, tá aqui, ó, o laudo, tá? Tá bem aqui, ó, 8.000 ppm, dá para vocês ver. A imagem é muito boa, mas dá para vocês ver, né? Tá aí. Cada pacote desse a gente envia um laudo desse. Então, os pacotes ficam aqui nesse saco de plástico. Eu já coloquei esses pacotes maiores para poder enviar no correio para não pesar no frete, né, pessoal? Por isso que eu fiz, né, o pacote desse material através desse pacote que eu fiz, que eu coloquei o material para poder ajudar na embalagem do mesmo, tá? Nós temos bastante ácido endobutírico aqui que nós possamos enviar para você quantos pacotes você quiser. 1 quilo, 1.000 quilos, 5 pacotes, 10 pacotes. Cada pacote desse, pessoal, contém 25 gramas, tá? Cada pacote desse contém 25 gramas. Cada pacote desse aqui, você pode, eu vendo ele por 6.000 ppm, pessoal. Eu passo um pacote por R$ 30. Pelo menos um pacote de R$ 30 dá para eu enviar isso aqui. Mais o frete também, ok? Então, esse aqui é o ácido endobutírico, tá? Nós temos aqui. Aqui são um pacote que já está aqui de 8.000 ppm, tá? Esse aqui são os laudos, o laudo de cada um, que vocês estão vendo aqui. O laudo de cada um. E aqui são os pacotes que já está no envelope também, tá ok? Tem mais pacote dessa aqui, eu fiz aqui só para poder fazer só o vídeo para vocês. Ok, gente? Então tá aí mais um vídeo mostrando para vocês aqui. Só aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Como eu disse, o ácido endobutírico ajuda muito bem na porquê de jabuticabas, de limão, de laranjas, de muitas outras frutas, gente. Abacate não dá certo. A alporquia não dá certo, tá? Porque eu já fiz e não deu certo. Mas se você quiser tentar fazer alporquia de abacate, pode fazer. Mas para mim não deu certo, tá ok? Não sei por que não deu certo. Uma madeira que talvez é muito difícil de pegar, né? Mas os demais frutas tudo deu certo. Mas a listaquia deu certo sim. A listaquia com ácido endobutírico deu certo, tá bom, gente? Então isso aqui mostrando para vocês, né, pessoal, é esses ácido endobutírico para ajudar no envelhecimento das plantas, para você fazer suas mudas de laranja, de limão, de jaca, de caju, pitombas, caqui, sapoti, maçã, jambos e muitas outras frutas aí, tá ok? Então tá aí. Um forte abraço, fica com Deus. Continue dando like e se inscrevendo no canal. Forte abraço, até o próximo vídeo para vocês. Um abraço.